Bom, vocês que não estão vendo lá em cima, onde tem essa estrela, está escrito Boas Festas, que é a Serra da Prata, e aqui é a Queima de Fogos, aqui em Brejo da Madre de Deus, Pernambuco, é aqui. Feliz 2017, e é isso aí, e tal. Não é a Queima de Fogos de Copacabana, mas dá para tirar uma ondinha, dá para tirar uma onda. Tchau 2016, pelo amor de Deus. Já deu. Já deu 2016, já deu, já deu. Bate embora 2016, já deu. Porra com esse ano, traga paz, amor e harmonia. Amém. É, que proteja. Vamos lá para gravar? Já, saúde. Tá bom, tô muito sorrindo duas vezes. Não sei o que você vai dizer. Acabou na moto, Léo. Acabou! É tetra! Ah não, né? Isso aí é outra coisa. É 2017! Uhul! Ó, ali não dá pra ler por aqui pelo vídeo, mas tá escrito Boas Festas e tem tipo uma estrela ali e tal. Ah, e aqui é os fogos. E aqui é o povo, ninguém vai querer aqui, pronto. É só de relance, porque eu não quero pagar direito de imagem pra ninguém. Foguetão é amanhã. Foguetão é amanhã, um pré-estudo.